What up, Peak Performance English Academy, o lugar onde o seu inglês fica forte. Guys, are you ready to train today? Today the live is a little bit earlier because I'm going to the movies. And since I'm going to the movies, I'm going to talk to you guys about the movies. All right? There's a mistake that many Brazilian people make that is totally and 100% avoidable. You guys can avoid this. Guys, hoje a live é um pouco mais cedo porque eu vou no cinema e já que eu vou no cinema, vamos falar sobre o cinema. Existe um erro 100% evitável, avoidable, que os brasileiros cometem, guys. É um erro muito comum que eu vejo direto. Eu sou coach de inglês, eu sou professor de inglês e eu tenho contato com bastante pessoas que estão nesse processo de aprender esse idioma e eu vejo, guys, direto. E é uma coisa que depois que você vê aqui, que eu vou explicar para vocês essa sacada, você não vai errar mais. Hey, Mr. Sam, how are you? Guys, don't forget to like and share, ok? Deixa eu mandar o link aqui, ó. Fiquei de compartilhar esse vídeo. One second, guys. Deixa eu mandar o link aqui, ó. Vão falando hello, guys, pra mim aí. Cadê? Copiar o link, share. Como é que eu só pego o link? I don't know, guys. Acho que do celular eu consigo share melhor. Hey, Mr. Fabio. Hey, Lucas. What's up, man? Hey, Eliane. Hey, Danilo. O Danilo já compartilhou aí, guys. É isso mesmo. Share. Cadê, guys? Como é que eu vou share isso daqui? Share in a private message. Tem que mandar para um amigo meu. Ok. Agora. Acho que agora foi. Ah, ok. Consegui, guys. Let's do it. Hey, Serena. Hey, Mr. Sam. Share too, ok? Corretor danado. Hey Fernando, what's up? Hey Demerson. All right, guys. Então, como eu tava falando anteriormente para a galera que acabou de entrar, eu vou no cinema hoje, então eu vou assistir aquele filme, eu acho que o nome é Jogador Número 1. No inglês é Ready Player One. Eu ouvi falar que esse filme é muito bom, amanhã eu compartilho aqui com vocês. Hey Mr. Tigre, novato na área. Welcome, my friend. Hey Alexandre, what's up? Então, amanhã eu falo para vocês como que é o filme, mas a crítica, por enquanto, tá muito boa. Diz que é o melhor filme do Steven Spielberg dos últimos anos. Então, eu acho que vai ser top. Hey, Márcio! How are you, my friend? Olha só. Guys, o erro que eu tava comentando com vocês, é o erro super evitável que os brasileiros cometem toda hora, é falar the movie. I am at the movie, or I am going to the movie. Guys, você não pode falar I am going to the movie, porque você não vai no filme, você vai para um local. Você tem que falar I'm going to the movies e colocar um S. Então, movie, só movie, é filme. É o filme, é o substantivo, é a coisa. Hey, Mr. Luciano. Hey, Arthur. Hey, Diogo. I'm phenomenal today. How are you, my friend? Então, guys. Movie sem o S é o substantivo, é a coisa, é o filme. Movies pode ser no plural, filmes. Plural, mais do que um filme, movies. Mas agora o local, guys, é movies. I am going to go to the movies. I will go to the movies, alright? Do jeito que você quiser. Mas o importante é colocar esse S. Ah, Bruno, beleza, isso é fácil, eu sei. Guys, se eu pudesse contar quantas vezes. Eu já ouvi as pessoas errando isso daí direto, falar I go to the movie. Where are you? At the movie. Não, você não tá no filme, você tá no movies. Que quer dizer o quê, guys? O local, o estabelecimento. The movies, alright? Hey, Mr. Ricardo. Hey, Sandra. How are you? Hey, Marlene. Hey, Mr. Fábio.
Guys, don't forget to like and share, especialmente entrar lá no canal no YouTube, se inscrever no Inglês Forte. Guys, vai ter muito mais conteúdo exclusivo lá no YouTube. Então entra no canal Inglês Forte, curte lá, subscribe, se inscreve no canal que vai ter coisas exclusivas lá para você não perder. E aperta a notificação para vocês serem notificados, porque eu gosto de fazer as coisas ao vivo, guys. Vocês já perceberam? Comigo o negócio é ao vivo, always. Então, repara aqui, ó, no quadro tem coisas aqui que estão em verde e azul. O verde, guys, é o local. Seria, ó, você pode falar the movies, seria o cinema. Você pode falar the movie theater. Que seria the movie theater? O teatro onde toca o filme. Então, o cinema nada mais do que é um teatro onde que toca o filme. Então, isso que é movie theater. É a mesma coisa do que a gente fala cinema aqui no Brasil. Você também pode falar the cinema. Mesma coisa. Hey, Mr. Rafa! Hey, Alexandre, what's up? Olha só, tá entrando uma galera aqui, ó. Guys, esse é o canal onde o seu inglês fica mais forte. Por quê? Sabemos que temos que treinar. Aqui tem live todo dia. Você tem que treinar o seu inglês. Não adianta você só estudar. Inglês é uma habilidade física, guys. Se você só estudar sobre o peso na academia, se você só estudar sobre a esteira, você não vai ficar nem mais forte, nem mais rápido. Você pode ler livros sobre esteira. Se você não subir em cima da esteira e correr e suar, guys, você não vai ter um melhor desempenho, você não vai ficar melhor. Então, mesma coisa com o inglês. Não adianta você só estudar. Você tem que treinar. Então, nesse canal aqui, a gente treina e fica mais forte no inglês. E outra coisa que é importante, guys, é consistência. Por isso que tem lives todos os dias, alright? Então, se vocês gostam do trabalho que eu faço aqui, da proposta que eu tento passar aqui, guys, deixa o seu like and share. Hey, Euclides! Alright? Então, esses lugares, assim que você pode se retratar ao local. The movie theater, que é o teatro onde que toca o filme, e the cinema. Hey, Mr. Moisés! Thank you, man! Thank you so much! Luciana, I practice my English every day on Netflix. Very good! Olha só, você fala Netflix com movies, flick. Tem tudo a ver com Netflix, a gente chega lá. Hey, Mr. Vinicius, how are you, my friend? Agora, guys, outras formas de você falar filme. Existe movie, normal, movie. Film, outra forma de você falar filme. Flick, que eu acabei de comentar, flick também é um filme. Daí que vem o Netflix. Claro que, mas Netflix, Bruno, não é com X? Netflix? Ok, guys, mas marketing. Ok? Flicks. Se eu colocar um S aqui, ó, Flix é o som do X. Netflix. Flick é um filme, é uma gíria para filme. Flix com S é filmes. Então, Netflix, por sentido de marketing, eles colocaram um X e ficou mais da hora, mas é o mesmo som. É net, de internet, da net, da rede, e Flix de filme. Ok? So, Netflix. Flick é outro jeito de falar. Existe uma expressão que é chamado chick flick. Que é filme de mulher. Não, não seria de mulher. Chick, na verdade, é um pintinho. O que sai do ovo, né, guys? O pintinho é. Mas também tem um sentido de mina. Mulher, mina, garota. Chick. Então, chick flick seria um filme para mulheres. Não, não um filme só para mulheres. Não, a gente não precisa ter esse estereotipo assim. Mas é um filme que é tipo. Sei lá, Mean Girls. Qual outro filme que tem? Geralmente filme da Lindsay Lohan. É chick flick, ok? Bruno Michael lives in Spain. What's up, Spain? He's your friend. Welcome, my friend. Alright, let's go. Aqui, ó, guys, outra forma que você pode falar filme é motion picture. Oh, it's a motion picture. É uma foto em movimento, motion picture. Mas isso é quando você quer ficar mais fancy, quando você quiser ser chique, guys. Você fala, ah, motion picture. Seria no português longa-metragem, eu acho que fala, né? Longa-metragem. Isso quando você tá falando sobre os Oscars, guys. É um motion picture. Mas geralmente você vai ouvir as pessoas falando movie, film or flick. É daqui que vem o Netflix, né, guys? E motion picture, quando você está se achando, você quer falar mais fancy, é motion picture, alright? Longa-metragem seria mais ou menos a tradução. Mas olha só, guys, o erro que eu não quero que vocês cometem é the movie. Se você está falando sobre o local, guys, é movies, the movies, não
The movie. Movie é filme, é um substantivo, não é um local, guys, ok? Movie é a coisa. Movies pode ser o plural do movie. Mas quando você coloca I'm at the movie, se você está se retratando a um local, aí seria o cinema. Outra forma, the movie theater e the cinema. Guys, essa foi a live de hoje, bem curta, mas teve a live. Ainda tenho treino porque eu vou lá assistir o filme, Ready Player One. Amanhã eu falo para vocês como que é o filme, alright? Eu já recomendo ou não recomendo esse filme. E of course, guys, assistir em inglês. Nada de assistir dublado porque perde a graça, né? Guys, don't forget to like and share. And don't forget to subscribe on YouTube, my friends. Inglês forte, entra lá no canal, se inscreve, liga a notificação, porque daqui um tempo, guys, vai começar a ter conteúdo exclusivo lá. E eu não quero que vocês aqui que curtem a página deixam de curtir, deixam de participar dessas lives, desses treinos. Alright? Guys, love you so much. Peace!